Queridos irmãos e irmãs, é com muita alegria que estou aqui hoje para compartilhar uma palavra poderosa com todos vocês. Antes de começarmos, quero convidar você a se inscrever em nosso canal, se ainda não for inscrito. E, claro, compartilhe essa oração com todos aqueles que precisam de uma palavra de conforto e força. Juntos, vamos levar essa mensagem de fé e esperança para o maior número de pessoas possível. Senhor Deus, amado Pai, em nome de Jesus, nos reunimos aqui diante de Ti, crentes na Tua palavra poderosa e no Teu amor incondicional. Te louvamos por tudo o que és e por tudo o que tens feito em nossas vidas. Hoje, queremos te pedir, Senhor, que através deste Salmo 32, Tu nos fortaleças e nos protejas de toda fofoca, inveja e energia negativa que tenta se aproximar de nós. Pai querido, sabemos que em Teu Salmo há uma promessa de libertação, de purificação. Tu disseste que quando reconhecemos os nossos pecados, confessamos nossas falhas, o Senhor nos perdoa e nos limpa de toda injustiça. Assim, hoje queremos confessar diante de Ti, Senhor, cada pensamento, cada palavra, cada atitude que não Te agradou, e pedimos Tua graça e perdão. Te pedimos, Senhor, que todas as palavras de maldade e fofoca contra nós sejam silenciadas pelo poder do Teu Espírito Santo. Que o Senhor quebre toda a força da inveja, do ciúme, da crítica e de toda energia negativa que tenta se levantar contra os Teus filhos. Em nome de Jesus, toda palavra amarga, toda palavra de destruição, toda palavra que fere, seja agora desfeita, Senhor, e que sejamos revestidos com Teu amor e Tua proteção. Tu, Senhor, és o nosso refúgio, a nossa fortaleza, e em Ti encontramos consolo e segurança. Sabemos que, quando estamos sob Teu manto de graça, nada pode nos atingir. Senhor, transforma nossos corações. Dá-nos sabedoria para lidar com as adversidades, com as palavras duras que às vezes nos chegam, e dá-nos coragem para permanecer firmes em Teu amor. Hoje, declaramos que somos mais do que vencedores, que não somos afetados pelas palavras de maldade que possam ser ditas contra nós. Senhor, transforma nosso espírito em paz. Que a nossa mente seja revestida de tranquilidade e serenidade, sabendo que Tu és o nosso defensor. Que cada pensamento negativo que surgir seja prontamente silenciado pelo Teu poder, e que, ao invés disso, possamos pensar nas Tuas promessas, na Tua fidelidade, no Teu cuidado. Pai, pedimos que Tu cubras nossa mente e nosso coração com Teu poder. Toda energia negativa, toda atmosfera de críticas e fofocas, caia por terra agora, no nome de Jesus. Que a Tua luz resplandeça sobre nós e que, onde estivermos, possamos ser um reflexo do Teu amor, da Tua bondade e da Tua verdade. Que aqueles que nos rodeiam sintam a Tua paz através de nós, e que, ao invés de julgamentos e palavras de maldade, possamos ser portadores de palavras de vida, de restauração e de cura. Senhor, sabemos que a Tua palavra é viva e eficaz. Ela é poderosa para nos transformar, para mudar os nossos ambientes e para nos fazer mais semelhantes a Ti. Que este Salmo 32 seja um lembrete diário da Tua graça e da Tua proteção. Que possamos andar seguros, sabendo que o Senhor está conosco em todos os momentos, nos livrando do mal e nos guiando por caminhos de paz. Senhor, Tu conheces cada um de nós, nossas lutas, nossos medos, as dificuldades que enfrentamos no dia a dia. Sabemos que, por mais que nos esforcemos, a vida nem sempre é fácil e muitas vezes somos atingidos por palavras maldosas e falsas acusações. Em Ti, encontramos a força para resistir. Em Ti, encontramos a esperança para continuar. Tu nos disseste que nos amares com um amor eterno e que nunca nos abandonarias. Então, hoje, pedimos que essa verdade seja mais do que um conhecimento em nossas mentes, mas que seja uma realidade em nossos corações. Senhor, nós entregamos todos os pensamentos e sentimentos que surgem devido à fofoca e à maldade que nos cercam. Cada sentimento de raiva, cada desejo de vingança, colocamos diante de Ti, pois sabemos que, quando deixamos que o Senhor cuide de nossas batalhas, estamos mais do que preparados para vencer, não com armas da carne, mas com o poder da fé, da oração e do perdão. Senhor, ensina-nos a ser como Tu, que mesmo diante das injúrias e das ofensas, permaneceu em paz, confiando no Pai. Que possamos seguir o exemplo de Jesus, sabendo que a nossa luta não é contra carne e sangue, mas contra as forças espirituais da maldade. Que, ao ler o Salmo 32, possamos perceber como a Tua graça nos alcança e nos limpa. Que o nosso coração se abra para a renovação que só vem de Ti.
Ao confessarmos as nossas falhas, o Senhor nos purifica, e a tua misericórdia nos envolve, permitindo-nos seguir em frente sem os fardos pesados do passado. Senhor, limpa-nos de toda mágoa, de toda raiva guardada, de toda dor que as palavras malditas possam ter causado. Liberta-nos de todo o peso da fofoca e da inveja que tentam nos aprisionar. Em nome de Jesus, que a nossa alma seja livre para viver na plenitude da tua paz. Que cada pensamento que surge contra nós seja transformado pela força do teu amor. Que cada palavra de maldade que nos atinge seja anulada pelo poder do teu Espírito Santo. Que possamos, Senhor, olhar para essas palavras com compaixão, sem nos deixar dominar por elas, mas com a certeza de que tu, Pai, és o nosso escudo, a nossa proteção. Senhor, muitas vezes é difícil lidar com a inveja e as palavras negativas das pessoas, mas sabemos que a tua verdade é maior. Ela é nossa segurança, nossa rocha firme. E por mais que o inimigo tente semear discórdia, fofoca e inveja ao nosso redor, sabemos que tu, Senhor, tens o controle sobre todas as coisas. Tu estás conosco em todos os momentos, seja na luta ou na vitória. Tu és a nossa força, o nosso refúgio. Senhor, abençoa aqueles que nos atacam com palavras, que o Senhor toque seus corações, que eles possam encontrar paz em ti e que, em vez de espalharem maldade, possam espalhar o teu amor. Senhor, que nossa resposta, ao invés de raiva ou rancor, seja sempre a de confiar em ti, pois sabemos que, no final, tu serás aquele que nos justifica. Senhor, tu conheces cada um de nós, nossas lutas, nossos medos, as dificuldades que enfrentamos no dia a dia. Sabemos que, por mais que nos esforcemos, há momentos em que nos sentimos vulneráveis, quando as palavras de malícia, a fofoca e a inveja tentam invadir nossos corações e nossos pensamentos. Mas hoje, Senhor, nós te pedimos por tua proteção, que, diante de tudo que tentam nos lançar, possamos sempre encontrar refúgio em ti. Que cada palavra de maldade seja como um eco distante que não tem força para nos atingir. Ó Deus, dá-nos olhos para enxergar além das aparências, para ver as intenções dos corações e reconhecer a tua mão de proteção ao nosso redor. Quando nos cercam palavras de desprezo, que possamos responder com o teu amor. Quando ouvirmos a inveja tentando se infiltrar em nosso espírito, que possamos fechar nossos ouvidos e corações, firmando-nos na certeza de que o Senhor é quem nos sustenta, quem nos honra e quem nos dá tudo o que precisamos. Senhor, sabemos que somos alvos das sombras do inimigo, mas também sabemos que a tua luz nunca se apaga. Em ti, somos mais do que vencedores. A cada passo que damos, tu és o nosso guia, o nosso protetor, o nosso escudo. Não importa o que digam sobre nós, o que falem nas nossas costas ou o que tentem contra a nossa vida. Sabemos que a tua presença está ao nosso redor, como um muro de proteção, como uma fortaleza invencível. Que possamos confiar plenamente no teu poder, Senhor, para nos libertar de toda pressão, de toda fofoca, de toda palavra maldosa. Que possamos ser inquebrantáveis, firmes na tua palavra e na tua promessa de proteção. Nos momentos de angústia, que possamos lembrar que o Senhor está conosco, nos sustentando. Que a paz que só tu podes dar invada nosso ser e nos permita descansar, sabendo que todas as coisas estão sob o teu controle. Pai, ajuda-nos a manter o coração puro, a mente focada em ti e o espírito cheio de esperança. Quando os ventos fortes das adversidades soprarem, que possamos ser como uma árvore plantada junto a ribeiros de águas, que não se abalam e que continuam crescendo e frutificando, apesar das dificuldades. Senhor, sabemos que o mundo pode tentar nos derrubar, mas em ti somos firmes e inabaláveis. Pedimos também, Senhor, por aqueles que estão ao nosso redor, que ainda não conhecem a tua paz. Que a nossa vida, as nossas palavras e ações possam ser um reflexo da tua graça e misericórdia, tocando os corações e trazendo cura onde há dor. Que, mesmo em meio às adversidades, possamos ser instrumentos de tua paz e amor. Nos momentos de conflito, ensina-nos a responder com sabedoria. Quando as palavras de maldade chegarem, dá-nos o discernimento para saber como lidar com elas de forma que glorifique o teu nome. Não queremos ser vítimas das circunstâncias, mas, sim, vencedores em Cristo, que nos fortalece a cada dia. Sabemos que o Senhor é o nosso refúgio, e em ti encontramos descanso para a alma. Deus, nos libertamos agora de toda palavra negativa, de toda energia que tenta nos contaminar, e declaramos, em nome de Jesus, que somos livres. Que a tua verdade é o que guia nossos passos e nos faz viver com coragem e fé,
sabendo que, em Ti, temos tudo o que precisamos para viver em paz e prosperidade. Devemos sempre lembrar, Senhor, que somos chamados para ser luz neste mundo, e não para ceder às trevas. Mesmo quando o ambiente ao nosso redor tenta nos arrastar para a escuridão, sabemos que a Tua luz brilha mais forte e nos guia. Que possamos ser portadores dessa luz, refletindo Teu amor e graça onde estivermos, e que, em todos os momentos, possamos manter nosso olhar fixo em Ti, a fonte da nossa força e da nossa paz. Seja nosso amparo, Senhor, e que em Ti possamos descansar de todas as inquietações do mundo. Ajuda-nos a permanecer em paz, mesmo quando o caos tenta nos envolver. Que nossa confiança em Ti seja inabalável, e que o Senhor nos cubra com Teu manto de proteção a cada instante. Senhor, em cada passo que damos, sabemos que é Tua mão que nos guia. Quando o inimigo tenta nos fazer cair, Tu nos levantas. Quando as sombras da fofoca e da inveja querem nos enfraquecer, Tu és nossa fortaleza, nosso socorro bem presente na hora da tribulação. Em Ti, encontramos descanso para nossas almas, e ao Teu lado, podemos enfrentar qualquer desafio com confiança. Pai, nos momentos de confronto, seja interno ou externo, ajuda-nos a manter o foco em Ti, sabendo que Tu és maior que qualquer problema. Que a Tua presença se faça evidente em nosso viver, trazendo paz onde há tumulto, serenidade onde há agitação e força onde há fraqueza. Em Tua palavra, encontramos direção e sabedoria para navegar por esse mundo em meio à negatividade que muitas vezes tenta se infiltrar em nossos corações. Senhor, perdoa-nos pelos momentos em que, por impulso ou fraqueza, falamos o que não deveríamos, ou permitimos que palavras amargas entrassem em nossa vida. Sabemos que a língua é como fogo, mas queremos ser vasos de honra, que falam apenas palavras que edifiquem e que tragam luz. Ajuda-nos a sermos cuidadosos com o que dizemos e como dizemos, pois queremos ser reflexos do Teu amor, não da raiva ou da amargura. Que possamos aprender a descansar em Ti, Senhor, quando as críticas e a inveja se levantam contra nós. Sabemos que não precisamos defender a nossa honra, pois Tu és aquele que nos justifica. Quando injustiças surgem, sabemos que podemos confiar em Teu juízo, pois Tu és o juiz justo que jamais falha. Senhor, ensina-nos a não temer, a não ceder ao medo das palavras cruéis que possam surgir. Que nossa confiança esteja firmada em Ti, e não nas opiniões dos outros. Ó Deus, neste momento, entregamos a Ti todos os pensamentos negativos que tentam nos consumir, todas as palavras de destruição que nos cercam e todas as energias que não provêm de Ti. Pedimos que Tu as transformes em bênçãos, em força, em renovação, e que possamos ser instrumentos de paz e amor onde quer que estejamos. Quando o mundo nos olhar, que nos vejam como testemunhas do Teu poder transformador. Senhor, sabemos que a inveja e a fofoca muitas vezes surgem da falta de entendimento e do ego humano, mas pedimos que Tu nos livres de nos deixar ser tocados por essas coisas. Quando as pessoas ao nosso redor não compreendem nossas escolhas, nossa fé e nossa caminhada, ajuda-nos a responder com paciência, com sabedoria e com a Tua graça. Que nossa vida seja um testemunho da Tua verdade, e que, ao invés de alimentar a discórdia, possamos promover a paz. Pai, ajuda-nos a discernir as palavras e ações daqueles ao nosso redor. Dá-nos a sensibilidade para perceber quando algo não está em conformidade com a Tua vontade, e a sabedoria para nos afastarmos de tudo o que não vem de Ti. Mesmo em meio a um mundo cheio de críticas e julgamento, queremos ser firmes no nosso propósito de viver em paz com todos, e de espalhar Tua luz em todos os lugares. Que possamos ter um espírito humilde, Senhor, para entender que não precisamos justificar a nossa jornada para os outros, mas sim confiar em Ti, que nos conhece profundamente e sabe do que precisamos. Tu sabes de cada passo que damos, cada decisão que tomamos, e nos guias em Tua perfeita sabedoria. Quando nos sentir tentados a olhar para os lados, para comparar nossa vida com a de outros, ajuda-nos a lembrar que o que importa é o Teu plano para nós. Senhor, oramos para que, em vez de nos deixarmos consumir pela negatividade e pelas palavras que ferem, possamos ser instrumentos de reconciliação, de cura e de perdão. Em Ti, encontramos todo o poder que precisamos para superar qualquer obstáculo. Quando alguém tentar nos desanimar, que possamos lembrar que somos mais do que vencedores em Cristo Jesus. Deus, sabemos que Tu és nossa fonte de paz e força, e é em Ti que encontramos descanso quando as palavras de destruição tentam nos alcançar. Quando as fofocas se espalham ao nosso redor, queremos nos lembrar da Tua promessa de proteção. Tu nos guardas de toda cilada, e em Tua presença, as sombras não podem nos atingir.
que possamos ser como árvores plantadas à beira de águas tranquilas, imunes aos ventos de malícia que querem nos derrubar. Senhor, que possamos encontrar segurança em Ti, mesmo quando o mundo ao nosso redor se torna um campo de batalhas. Sabemos que muitas vezes, a inveja e a fofoca nascem do ego humano e da falta de compreensão. Pedimos que Tu nos ajudes a ser instrumentos de compreensão, a ter olhos para ver além das superficialidades e palavras pesadas. Quando os outros falam sem saber, que possamos falar com sabedoria, trazendo clareza e luz onde há escuridão. Deus, em cada situação, queremos refletir o Teu caráter. Quando o mal tenta se levantar contra nós, queremos ser rápidos para buscar o Teu auxílio, para encontrar refúgio no Teu manto de amor. Que, em vez de nos deixarmos consumir pela raiva ou pela mágoa, possamos entregar tudo em Tuas mãos. O Senhor conhece os nossos corações, as nossas intenções, e sabemos que, em Ti, encontramos o verdadeiro consolo. Pai, mesmo que o mundo ao nosso redor tente nos desestabilizar, nós sabemos que Tu és firme em Teu propósito para a nossa vida. Em Tuas mãos, nossas vidas estão seguras. Quando as palavras maldosas forem lançadas em nossa direção, que possamos ver com os Teus olhos, com a visão que transcende o que é dito e busca verdadeira cura e restauração. Tu és o médico das nossas almas, e sabemos que, em Ti, podemos encontrar verdadeira cura para as feridas emocionais que surgem com as palavras de fofoca e inveja. Deus, nos livra da amargura e da vingança. Ensina-nos a perdoar, assim como Tu nos perdoaste. Sabemos que o perdão é a chave para a liberdade, para que possamos viver em paz, sem ser aprisionados pelos sentimentos negativos que as palavras dos outros podem tentar nos causar. Que, em cada momento, possamos lembrar que somos filhos amados do Senhor, que temos uma identidade em Cristo que nada pode apagar, que nenhuma fofoca, inveja ou maldade pode destruir. Senhor, queremos ser instrumentos da Tua paz, levando luz aonde houver escuridão. Quando a fofoca tentar se espalhar, que possamos ser aqueles que buscam a reconciliação e a verdade. Que nossas palavras sejam cheias de graça, bondade e sabedoria, capazes de construir e não destruir, de curar e não ferir. Ajuda-nos a refletir o Teu caráter em tudo o que fizermos, para que, onde estivermos, o Teu amor seja evidente. Deus, sabemos que Tu nos sustentas, que em Tuas mãos nossa vida está segura, e que nada pode nos separar do Teu amor. Que possamos continuar firmes na nossa caminhada com o Senhor, sempre em paz, sempre confiantes em Tua proteção. Quando o mal se levantar contra nós, que possamos lembrar que Tu és o nosso refúgio, nossa rocha, e que em Te encontramos todo o poder para permanecer firmes e inabaláveis. Que possamos também, Senhor, ser conscientes do poder de nossas palavras. Que, ao falar, possamos sempre edificar e trazer vida, nunca destruir. Ajuda-nos a ser cuidadosos com o que dizemos, pois sabemos que a língua tem o poder de dar vida ou morte. Em Ti, queremos ser instrumentos de edificação, palavras que abençoam e que fortalecem os outros, e não palavras que afligem ou ferem. Deus, pedimos que Tu nos cubras com Tua graça a cada dia, e que, ao seguirmos em nossa jornada, possamos ser testemunhas vivas do Teu amor e da Tua fidelidade. Quando as palavras do mundo tentarem nos derrubar, que possamos sempre nos lembrar da Tua verdade, que nos fortalece e nos dá esperança. Que, em tudo, possamos glorificar o Teu nome e viver de acordo com a Tua vontade. Deus, quando olhamos para a Tua palavra, vemos que a verdadeira liberdade vem de Teu perdão e do Teu amor incondicional. Em Ti, encontramos o poder de nos libertar de toda amargura e ressentimento, e é esse amor que nos permite viver sem nos deixar abalar pelas palavras que nos cercam. Sabemos que, quando vivemos conforme a Tua vontade, nenhuma fofoca, inveja ou crítica tem poder sobre nós. Tu és a nossa proteção e a nossa força, e em Ti encontramos o alicerce que nos mantém firmes, não importa o que aconteça ao nosso redor. Senhor, ensina-nos a focar em Ti em todos os momentos. Quando o inimigo tenta nos desviar com palavras negativas ou injustas, ajuda-nos a olhar para o alto, para o autor e consumador da nossa fé. Que possamos sempre lembrar que não precisamos buscar validação em ninguém além de Ti. Quando as críticas tentarem nos afetar, que possamos descansar na certeza de que somos aceitos e amados por Ti, exatamente como somos. Deus, sabemos que, às vezes, nos permitimos ser influenciados pelas energias negativas que nos cercam, seja por fofocas, críticas ou a inveja daqueles que não compreendem o nosso caminho. Mas pedimos que Tu nos ajudes a manter nosso foco em Ti, na Tua paz, na Tua verdade.
Que possamos ser uma luz em meio às trevas, mostrando com nossos atos que em Cristo temos tudo o que precisamos para viver em paz, sem ceder à negatividade que tenta nos envolver. Quando as palavras de maldade se levantam contra nós, ajuda-nos a responder com sabedoria. Em vez de reagir com raiva, que possamos responder com humildade e compreensão, refletindo o teu caráter. Não queremos ser pessoas que se deixam arrastar pelas correntes da fofoca ou da inveja, mas sim, queremos ser um exemplo de como a tua graça pode transformar qualquer situação. Que nossas palavras sejam sempre como uma fonte de vida, e que possamos falar apenas aquilo que edifica e abençoa os outros. Deus, nos ensina a perdoar como tu nos perdoaste, pois sabemos que o perdão é a chave para quebrar todo o ciclo de fofocas e inimizades. Quando somos magoados pelas palavras de outros, ajuda-nos a lembrar que o perdão liberta tanto quem perdoa quanto quem é perdoado. Que possamos ser como Cristo, que perdoou aqueles que o crucificaram, sabendo que, no perdão, há poder para restaurar e curar. Pai, sabemos que a inveja e a fofoca muitas vezes vêm de um lugar de insegurança ou de falta de entendimento. Por isso, pedimos que tu nos dê um coração compassivo, para que possamos ver além das palavras e agir com amor, mesmo quando os outros tentam nos atingir. Em vez de julgarmos, que possamos orar, abençoar e pedir por misericórdia sobre as vidas daqueles que falam contra nós. Que nossa resposta seja sempre uma resposta de paz, uma resposta que reflete o teu amor imensurável. Deus, queremos ser luz em um mundo onde as palavras muitas vezes ferem mais do que curam. Que, ao ouvirmos algo negativo sobre nós, possamos confiar em Ti e deixar que a Tua paz nos envolva. Que possamos sempre lembrar que Tu és o nosso juiz e defensor, e que, quando confiamos em Ti, as palavras humanas não podem nos ferir. Em Ti, estamos seguros, e é isso que nos dá coragem para seguir em frente, sem nos deixar influenciar pelas pressões externas. Senhor, não permita que as fofocas ou a inveja nos desviem do Teu propósito para as nossas vidas. Ajuda-nos a continuar avançando em nossa caminhada de fé, sabendo que, em Ti, temos tudo o que precisamos para viver em paz e em abundância. Que possamos sempre olhar para Ti como nossa fonte de força e inspiração, e que, com cada passo, possamos ser mais parecidos com Teu Filho Jesus. Deus, em todos os momentos, queremos que nossa vida reflita o Teu caráter. Quando o mundo nos atacar com palavras de maldade, que possamos lembrar que somos mais do que vencedores em Cristo Jesus. Que, ao nos enfrentarmos com as dificuldades, possamos sempre ser um exemplo de fé, amor e perdão, trazendo a Tua luz onde há escuridão. Deus, sabemos que em Ti encontramos nosso alicerce, e é através da Tua presença que conseguimos enfrentar qualquer ataque, seja de palavras ou energias negativas. Quando a fofoca tentar nos atingir, quando a inveja tentar nos desestabilizar, Tu estás conosco, Senhor. Nos fortalece a cada dia, lembrando-nos de que não precisamos reagir de maneira impulsiva ou com raiva, mas, sim, com sabedoria, paciência e o Teu amor. Ensina-nos, Senhor, a não nos deixar levar pela negatividade, a permanecer firmes em nossa fé e confiança em Ti, pois sabemos que, em Ti, somos mais do que vencedores. Ó Senhor, Tu és o nosso refúgio e a nossa fortaleza, e é em Ti que encontramos a coragem para seguir em frente, mesmo quando o mundo ao nosso redor parece querer nos consumir. Quando as palavras de maldade se levantam, quando os outros falam sem conhecimento ou distorcem a verdade, nos ajude a lembrar que a Tua verdade é que nos liberta. Não somos escravos do que os outros falam sobre nós, pois nossa identidade está em Cristo, e em Cristo somos completos, em Cristo somos livres. Deus, sabemos que muitas vezes, aqueles que falam mal de nós ou nos criticam, o fazem por insegurança ou falta de entendimento. Que possamos, em vez de reagir com raiva ou ressentimento, orar por essas pessoas, pedir por Tua misericórdia sobre elas. Que possamos ser instrumentos de reconciliação, de amor, e que, através de nossas ações e palavras, possamos quebrar o ciclo de fofoca e inveja. Quando o mal tentar se levantar, que possamos ser um reflexo da Tua paz, irradiando amor e compreensão. Pai, sabemos que a fofoca, a inveja e a maldade são forças que tentam nos desviar do Teu propósito. Mas em Ti, encontramos a força para resistir. Nos momentos em que nos sentimos pressionados, quando as palavras negativas tentam nos dominar, que possamos olhar para Ti, para a Tua palavra, e lembrar que Tu és a nossa fonte de força e consolo. Em Ti, encontramos paz, e em Ti encontramos um escudo contra todas as forças do mal. Que possamos ser como Tu, Senhor, que nunca se deixou abalar pelas palavras dos outros.
Mesmo diante das críticas, das acusações e das palavras falsas, tu permaneceste fiel ao teu propósito, e é isso que queremos fazer. Queremos confiar em ti, Senhor, em todas as circunstâncias. Quando as palavras de maldade nos atingirem, que possamos nos lembrar da tua promessa de que tu estarás sempre conosco, nos protegendo e nos sustentando. Deus, em nossa caminhada, queremos ser mais parecidos com Cristo, que enfrentou a maldade do mundo com amor, perdão e paciência. Nos ensina a responder com gentileza, mesmo quando somos atacados. Que nossas palavras sejam sempre de edificação, que possamos ser aqueles que trazem luz em meio à escuridão. Quando os outros falarem mal de nós, que possamos ser rápidos para buscar a reconciliação, a paz e a verdade. Senhor, que a inveja e a fofoca não encontrem lugar em nossos corações. Que possamos nos livrar de toda amargura, de todo sentimento negativo que tenta se instalar em nossas vidas. Quando as palavras de outros nos ferirem, que possamos olhar para ti e encontrar cura. Sabemos que em ti temos a verdadeira liberdade, e que nenhuma palavra de maldade pode nos destruir, pois em Cristo somos mais que vencedores. Pai, em cada passo que damos, queremos refletir tua paz, tua sabedoria e tua graça. Quando o mundo ao nosso redor tenta nos desestabilizar com críticas e fofocas, queremos permanecer firmes em nossa fé. Sabemos que, em ti, estamos seguros. Tu és o nosso escudo, nossa proteção, e é por meio de tua força que conseguimos resistir a todas as tentações e adversidades que surgem em nosso caminho. Deus, agradecemos porque em ti encontramos tudo o que precisamos para viver em paz, sem nos deixar abalar pelas circunstâncias. Nos ajude a viver com a certeza de que, mesmo em meio às dificuldades, tu sempre estarás conosco. Que nossa confiança esteja firmada em ti, e que possamos ser exemplos vivos do teu amor, paz e reconciliação. Que, ao lidarmos com palavras e energias negativas, possamos sempre lembrar que o Senhor é o nosso refúgio e a nossa fortaleza, e que em ti encontramos tudo o que precisamos para seguir em frente. Senhor, em ti encontramos a paz que o mundo não pode oferecer, e é com essa paz que queremos caminhar todos os dias. Quando as palavras maldosas surgem ao nosso redor, quando a inveja e a fofoca se espalham como uma praga, queremos confiar plenamente em ti. Sabemos que tu és nosso defensor e que nada do que dizem a nosso respeito pode alterar o que tu tens preparado para nossas vidas. Tu és o único juiz justo, e é em tua sabedoria que encontramos a verdadeira paz. Deus, quando as tempestades da vida se levantam, quando os ventos da crítica e do julgamento nos atingem, queremos permanecer firmes em tua palavra. Tu nos ensinaste que, mesmo em meio às dificuldades, podemos ser como árvores plantadas junto às águas, cujas raízes são profundas em ti. Que nossas raízes se aprofundem cada vez mais em tua presença, para que, quando os ventos da fofoca e da inveja tentarem nos derrubar, possamos permanecer inabaláveis, pois sabemos que em ti somos imunes a toda energia negativa. Pai, nos ajuda a discernir as palavras que nos cercam. Sabemos que não podemos controlar o que os outros falam, mas podemos controlar como reagimos a essas palavras. Que possamos ser rápidos para perdoar, para não guardar mágoa, e para reagir com a mesma graça com que tu nos tratas todos os dias. Quando alguém falar mal de nós, que possamos abençoar essa pessoa em vez de responder com raiva. Sabemos que o perdão não é só para quem nos feriu, mas também para nossa própria libertação. Senhor, nos liberta da necessidade de aprovação humana. Muitas vezes, nos deixamos levar pelas palavras alheias, buscando ser aceitos pelos outros. Mas queremos, acima de tudo, buscar a tua aprovação. Tu nos aceitaste como somos, e é em teu amor que encontramos nossa identidade. Não precisamos provar nada para ninguém, pois já somos amados e escolhidos por ti. Que possamos viver com essa certeza, sem nos deixar influenciar pelo julgamento dos outros. Deus, oramos para que, quando as fofocas e a inveja tentarem nos alcançar, possamos ser firmes em nossa fé e em nossa confiança em ti. Que possamos ser como tua palavra diz, invencíveis diante dos ataques do inimigo. Sabemos que em Cristo somos mais que vencedores, e nada pode nos separar do teu amor. Que a inveja dos outros não nos tire a paz, e que possamos sempre lembrar que nossa vitória já está garantida em ti. Não importa o que digam, pois em ti temos tudo o que precisamos. Pai, que nossas palavras sejam sempre de edificação. Quando falar é necessário, que possamos usar nossa língua para abençoar, para construir e não para destruir. Que cada palavra que saia de nossa boca seja cheia de graça, de amor e de sabedoria.
Sabemos que as palavras têm poder, e queremos usar esse poder para espalhar vida, não morte. Quando o mundo nos cercar com palavras negativas, que possamos ser um farol de luz, levando tua verdade e paz a todos que encontrarem nosso caminho. Senhor, sabemos que a fofoca e a inveja são tentações que surgem em nosso caminho, mas pedimos que tu nos protejas de cair nesses pecados. Que possamos ser rápidos para perdoar, para amar e para afastar qualquer sentimento de malícia ou julgamento. Quando alguém falar mal de nós, que possamos reagir com a tua graça, olhando para o exemplo de Cristo, que nunca se deixou abalar pelas palavras dos outros, mas permaneceu firme em sua missão de amor e reconciliação. Deus, sabemos que a verdadeira liberdade vem de teu perdão e da tua paz. Quando a negatividade tentar nos dominar, que possamos olhar para ti e lembrar que somos livres, pois o Senhor nos libertou. Que nossas vidas sejam um reflexo de teu amor, de tua paz, e que, mesmo em meio às dificuldades, possamos ser testemunhas vivas de que, em ti, encontramos tudo o que precisamos para viver em vitória. Sabemos que em ti somos protegidos, e que nenhuma fofoca ou inveja tem poder sobre nós. Que possamos, Senhor, ser luz neste mundo de trevas, trazendo tua verdade e paz onde há confusão e discórdia. Quando as palavras de maldade se levantarem contra nós, que possamos sempre lembrar que, em Cristo, temos a vitória garantida. Que nossas vidas sejam um testemunho de fé, de confiança em ti, e de como, em meio às adversidades, podemos manter a paz que vem somente de ti. Deus, somos gratos porque sabemos que, apesar das dificuldades e dos desafios que enfrentamos no dia a dia, tu estás conosco em cada momento. Quando as palavras de fofoca, maldade e inveja tentam nos afetar, nos lembramos de que o Senhor é a nossa fortaleza. Não há arma forjada contra nós que possa prosperar, porque somos protegidos pelo teu manto de amor e graça. Cada palavra maldosa, cada tentativa de nos derrubar, se desfaz diante do poder do teu nome. Não precisamos temer, pois tu és o nosso escudo, e é em ti que encontramos refúgio. Senhor, sabemos que a fofoca e a inveja não são apenas palavras, mas são ferramentas usadas pelo inimigo para criar divisões, trazer sofrimento e gerar inseguranças. Porém, em ti, encontramos a força para resistir a essas armadilhas. Que possamos ser rápidos em perdoar e em afastar de nosso coração qualquer sentimento negativo. Que nossa mente seja protegida de toda dúvida que tenta nos invadir quando nos confrontamos com palavras duras ou falsas. Que possamos lembrar, sempre, que em ti somos mais fortes e que nenhuma arma lançada contra nós pode prevalecer. Deus, o Senhor conhece o nosso coração e sabe o quanto é difícil lidar com as palavras e energias negativas que nos cercam. Por isso, pedimos a tua ajuda para mantermos a paz interior, para não permitir que essas palavras nos afetem ou nos desestabilizem. Quando somos atacados verbalmente, ajuda-nos a lembrar da tua palavra em Salmo 32, que nos ensina que o perdão e a confiança em ti são a chave para a nossa libertação. Que possamos, como Davi, buscar refúgio em ti, confiar em tua misericórdia e deixar que o teu amor nos envolva completamente, afastando toda negatividade ao nosso redor. Senhor, quando nos deparamos com a inveja ou com fofocas que tentam minar nossa confiança, nos ajuda a manter o foco em teu propósito. Que possamos olhar para ti, e não para as palavras dos outros. Em ti, encontramos nossa identidade, e sabemos que, como teus filhos, somos dignos do teu amor e da tua proteção. Não precisamos buscar validação nos outros, pois já fomos aceitos por ti, e isso é suficiente. Ajuda-nos a viver com a certeza de que, mesmo que o mundo nos critique, tu estás conosco, nos defendendo, nos amparando e nos sustentando. Pai, sabemos que o mundo muitas vezes age com palavras que causam dor, mas tu nos ensinaste a responder de maneira diferente. Quando as palavras de maldade se levantam, que possamos, em vez de responder com ira ou revolta, responder com paciência e amor. Que possamos, como Cristo, não reagir com o mal, mas sempre responder com o bem, trazendo luz ao lugar da escuridão. Tu nos mostraste que o perdão é a chave para a verdadeira paz, e que, ao perdoarmos, nos libertamos de toda amargura e ressentimento. Nos ajuda, Senhor, a perdoar e a amar, mesmo quando é difícil. Deus, sabemos que, ao viver conforme a tua palavra, podemos superar qualquer ataque. Quando a inveja e as fofocas tentarem nos atingir, queremos ser como a árvore plantada junto às águas, que é firme e não se abala. Sabemos que em ti estamos protegidos, e nada do que é dito sobre nós tem poder de nos destruir, pois nossa identidade está em Cristo, e Ele nos fez mais do que vencedores.
Não importa o que o mundo diga ou o que as pessoas falem, nossa segurança está em Ti. Tu és a nossa defesa, nossa rocha inabalável. Senhor, queremos ser mais parecidos com Cristo a cada dia. Que nossas palavras e atitudes reflitam o Teu amor e a Tua graça, e que possamos ser instrumentos de paz onde quer que estejamos. Quando as fofocas ou palavras de inveja nos cercarem, que possamos ser rápidos em buscar Tua paz e lembrar que somos chamados para viver em harmonia com os outros, não em divisão. Ajuda-nos a ser como luzes que brilham em um mundo de escuridão, trazendo esperança e verdade, e dissipando toda mentira. Deus, por fim, queremos orar para que a inveja, a fofoca e toda energia negativa que tenta se infiltrar em nossas vidas sejam anuladas pelo poder de Teu Espírito Santo. Que possamos, em cada momento, buscar Tua presença, saber que Tu estás sempre conosco, nos protegendo e nos fortalecendo. Quando as palavras do mundo nos atingirem, que possamos ser rápidos em lembrar que, em Ti, estamos seguros e nada pode nos separar do Teu amor. Somos Tua obra-prima, e em Ti encontramos nosso valor. Deus, em Ti encontramos força e estabilidade, mesmo quando os ventos da fofoca e da inveja tentam nos abalar. Quando as palavras negativas se levantam contra nós, nos ajuda a não permitir que elas encontrem espaço em nossos corações. Sabemos que a Tua palavra é a nossa espada, e é com ela que combatemos as mentiras do inimigo. Senhor, não queremos ser afetados pelas palavras dos outros, mas sim pela Tua verdade. Que possamos ser como aqueles que, em Ti, encontram um refúgio que nos livra de todo o mal. Pai, muitas vezes, o que as pessoas dizem pode ferir, mas queremos confiar plenamente em Ti. Tu és o único que conhece os nossos corações, e Tu sabes o quanto nos afetam as palavras maliciosas. Mas, em Ti, encontramos cura. Quando somos atacados, nos ajuda a não guardar rancor, mas a oferecer perdão. Que possamos liberar todo o sentimento de raiva e ressentimento, sabendo que, ao fazermos isso, encontramos paz. Não queremos ser prisioneiros do que os outros falam, mas livres pela Tua graça. Senhor, sabemos que, por vezes, a inveja e a fofoca surgem de corações cheios de inseguranças, e queremos orar por aqueles que nos atacam. Que, ao invés de reagir com raiva, possamos ser como Tu, respondendo com calma, amor e perdão. Que nossa atitude seja sempre de reconciliar e não de dividir, de trazer luz onde há escuridão. Nos ensina a olhar para o outro com compaixão e a orar por aqueles que tentam nos ferir. Sabemos que, ao fazer isso, estamos cumprindo Teu mandamento de amar ao próximo como a nós mesmos. Deus, nos ajuda a não perdermos nossa paz, mesmo quando as fofocas tentam nos cercar. Que, ao sermos atacados por palavras de inveja, possamos sempre lembrar que nossa identidade não está no que os outros pensam, mas no que Tu dizes sobre nós. Somos Teus filhos, amados e escolhidos por Ti, e nada pode mudar isso. Que possamos viver com essa verdade firmada em nossos corações, sabendo que somos mais que vencedores, em Cristo, nosso Salvador. Pai, sabemos que os ataques que recebemos muitas vezes não têm origem nas pessoas, mas sim nas forças espirituais que tentam nos desestabilizar. Portanto, pedimos a Tua proteção. Cobre-nos com Teu manto de amor e justiça. Nos protege das mentiras do inimigo, e dá-nos discernimento para não cairmos nas armadilhas da fofoca ou da inveja. Que possamos ser fortes em Ti, resistentes ao mal, e sempre buscar a Tua paz que excede todo o entendimento. Deus, nos ensina a ser vigilantes, para que não deixemos que a inveja e as palavras negativas dominem nossas emoções. Quando o mundo ao nosso redor tenta nos tirar do caminho da paz, nos ajude a ser firmes na fé, confiando sempre em Ti. Sabemos que, em Cristo, somos mais do que vencedores, e nada pode nos separar do Teu amor. Que possamos ser exemplos de confiança em Ti, mesmo diante das adversidades. Que nossa vida reflita a Tua luz e que, ao lidarmos com as dificuldades, possamos sempre confiar em Tua promessa de que, com Tua ajuda, superaremos tudo. Senhor, que, quando as palavras de fofoca ou inveja nos atingirem, possamos lembrar da Tua palavra que nos fortalece. Sabemos que, mesmo quando o mal tenta se levantar contra nós, Tu estás conosco. Tu és nossa defesa, nossa rocha inabalável, e em Ti encontramos a paz que o mundo não pode nos oferecer. Nos ajuda a ser como Cristo, que respondeu com paciência e amor mesmo diante das palavras mais duras. Queremos seguir o Seu exemplo, respondendo com mansidão, com sabedoria e com o coração cheio de amor. Deus,
sabemos que a verdadeira paz vem de ti, e é nela que queremos permanecer. Quando as palavras dos outros tentam nos atingir, que possamos sempre buscar refúgio em ti, nosso Deus. Que nossas palavras sejam sempre de edificação e não de destruição, que possamos usar nossa língua para abençoar e não para maldizer. Que possamos, através das nossas atitudes, refletir a tua graça e amor, e que, ao lidarmos com as dificuldades, sempre busquemos em ti a força para seguir em frente. Sabemos que, quando colocamos nossa confiança em ti, nada pode nos abalar. Mesmo quando o mundo ao nosso redor tenta nos consumir com negatividade, tu estás conosco, nos sustentando. E por isso, queremos agradecer. Obrigado, Senhor, por nos dar a vitória sobre as forças do mal. Obrigado por nos fortalecer quando as fofocas e as invejas tentam nos derrubar. Que possamos sempre olhar para ti, sabendo que, em ti, temos tudo o que precisamos para viver em paz e vencer qualquer adversidade. Deus, sabemos que, muitas vezes, as palavras que saem da boca das pessoas não vêm de um coração puro, mas de corações machucados e feridos. Por isso, oramos por todos aqueles que, de alguma forma, tentam nos ferir com suas palavras. Que, em vez de respondermos com amargura, possamos lembrar que o Senhor nos chamou para amar, perdoar e curar. Tu, que tens um coração cheio de misericórdia, nos ensina a agir da mesma forma, não guardando mágoas, mas liberando perdão para que possamos viver em paz. Ajuda-nos a compreender que as palavras de maldade não refletem nossa verdadeira identidade, mas a identidade daqueles que ainda não te conhecem plenamente. Pai, em meio às palavras que tentam nos desestabilizar, queremos ser como teus filhos amados. Sabemos que a inveja e a fofoca nascem da comparação, do desejo de se colocar acima do outro. Mas, em ti, não precisamos competir, porque fomos todos criados à tua imagem e semelhança. Em Cristo, somos um, e nossa identidade não depende do que as outras pessoas falam sobre nós, mas do que tu dizes a nosso respeito. Quando os olhos do mundo nos olharem com julgamento, queremos olhar para ti, o nosso juiz justo, e descansar em teu amor imensurável. Deus, sabemos que o mundo está cheio de divisões e que, muitas vezes, as palavras maldosas tentam causar desentendimentos e confusão. Mas pedimos, Senhor, que nos dê sabedoria para lidar com as situações difíceis, para que possamos ser agentes de reconciliação. Quando alguém tentar nos atacar verbalmente, que possamos lembrar que a nossa missão não é a de revidar, mas a de pacificar, de levar a tua paz e de sermos construtores de pontes, e não de muros. Ensina-nos a ser como Cristo, que respondeu ao mal com o bem, e que, ao ser insultado, não devolveu insultos, mas, antes, entregou sua vida por nós. Quando os ventos da fofoca e da inveja tentam soprar forte em nossas vidas, que possamos ser inabaláveis como uma casa construída sobre a rocha. Sabemos que, em ti, estamos firmados e nada poderá nos derrubar. Tu és a nossa fortaleza e, como tu disseste em tua palavra, nem mesmo as portas do inferno prevalecerão contra a tua igreja. Senhor, que possamos lembrar que, apesar de todo o mal que tenta nos atingir, em ti temos o poder para resistir e para ser mais do que vencedores. Que possamos ser um reflexo do teu amor e graça, e que, em meio às adversidades, possamos ser testemunhas vivas de que, com a ajuda do Senhor, podemos superar todas as dificuldades. Pai, nos ajuda a não reagir com as mesmas armas do inimigo. Quando a inveja e a fofoca nos cercarem, nos ensina a reagir com mansidão, com sabedoria e, acima de tudo, com amor. Sabemos que a verdadeira força não está em revidar, mas em manter o coração puro, sem deixar que as palavras negativas nos contaminem. Senhor, que possamos, em todos os momentos, lembrar que somos chamados para viver de acordo com o teu exemplo. Quando fomos ofendidos, queremos sempre olhar para ti, que, mesmo diante das maiores ofensas, escolheu o caminho do perdão, da pacificação e do amor. Senhor, que nossas palavras sejam como sementes de paz, que, ao invés de espalharmos discórdia, possamos espalhar amor, esperança e fé. Em cada conversa, em cada troca de palavras, que possamos ser uma presença que edifica e não que destrói. Que, quando enfrentarmos situações de fofoca ou de inveja, possamos ser rápidos para buscar tua paz e para lembrar que, em ti, temos a segurança de que nenhuma palavra maliciosa pode nos afetar de maneira duradoura. Que nossas palavras sejam sempre de bênção, porque sabemos que, ao falarmos com o coração cheio de tua graça, podemos mudar ambientes e transformar realidades. Pai, nos ajuda a ser vigilantes em relação aos nossos pensamentos e palavras. Sabemos que,
quando deixamos o ódio ou a raiva tomarem conta do nosso coração, estamos permitindo que a negatividade se enraize em nossas vidas. Que possamos ser rápidos para perdoar, para libertar aqueles que nos ofendem, e para deixar que tua paz invada cada área do nosso ser. Quando a fofoca e a inveja tentarem fazer morada em nossa mente, que possamos lembrar que, em ti, temos o poder de expulsar toda e qualquer negatividade. Que possamos, todos os dias, renovar nossa mente com tua palavra, para que, quando as dificuldades surgirem, possamos agir com a sabedoria que vem do alto. Deus, sabemos que, embora as palavras das pessoas possam nos ferir, a nossa reação é o que realmente define nossa paz. Quando somos atacados, queremos responder com amor, não com raiva. Quando a inveja tentar tomar conta de nosso coração, que possamos lembrar que, em ti, temos tudo o que precisamos. Não precisamos competir, não precisamos provar nada para ninguém, porque já somos completos em Cristo. Que possamos, Senhor, viver livres de toda comparação e de toda inveja, sabendo que, em ti, encontramos nossa verdadeira identidade. Senhor, em meio às lutas diárias, muitas vezes somos surpreendidos por palavras que ferem, por ataques que tentam nos desestabilizar. Quando a fofoca surge e a inveja tenta se infiltrar, que possamos ser lembrados de que nossa verdadeira força não vem da nossa capacidade de revidar, mas do nosso poder em ti. Em ti, somos mais do que vencedores. Quando as palavras negativas tentam nos atingir, que possamos nos refugiar na tua palavra, que é viva e eficaz, capaz de transformar nossos corações e nos dar paz. Que, diante das adversidades, possamos ser firmes na fé, confiantes de que nenhuma arma forjada contra nós prevalecerá. Pai, em momentos de ataque, ajuda-nos a lembrar de teu exemplo. Quando fomos injustiçados ou mal interpretados, tu, Jesus, não revidaste, mas entregaste tua vida por amor a nós. Que possamos seguir o teu exemplo, não reagindo com ira ou amargura, mas com humildade e perdão. Sabemos que isso não é fácil, mas em ti encontramos a força necessária para perdoar, para soltar todo o peso da mágoa e para seguir em paz. Senhor, nos ensina a ser como Cristo, que, ao ser ofendido, não abriu sua boca para responder ao mal, mas permaneceu firme na sua missão de nos salvar. Queremos, como ele, ser agentes de paz, levando a tua luz aonde houver trevas. Quando as palavras maldosas se levantarem contra nós, queremos ser rápidos em lembrar que a nossa identidade está em Cristo e não nas opiniões dos outros. Não precisamos viver para agradar aos homens, porque, em ti, já somos completos. Que possamos viver com essa verdade em nossos corações, sabendo que, em Cristo, temos valor. Senhor, fortalece-nos para não nos abalar com a fofoca ou a inveja dos outros, mas para, com paciência e sabedoria, levarmos o teu amor a todos ao nosso redor. Que, ao invés de reagirmos com críticas, possamos sempre buscar a reconciliação e a paz. Deus, sabemos que, por mais que tentem nos prejudicar com palavras, tu és a nossa fortaleza. Nada pode nos separar do teu amor. Mesmo quando o inimigo tenta lançar palavras de maldade contra nós, sabemos que, em ti, somos protegidos. Tu és nosso refúgio e nossa rocha. Que possamos confiar em ti, mesmo quando as palavras dos outros tentam nos atingir. Sabemos que, quando estamos em ti, nada pode nos afetar de forma duradoura, porque o teu amor nos envolve e nos sustenta. Em ti, somos mais fortes que qualquer palavra negativa. Senhor, queremos ser como árvores plantadas junto às águas, inabaláveis e sempre verdes, mesmo em tempos de dificuldade. Que, quando as fofocas e a inveja tentarem nos atingir, possamos permanecer firmes em nossa fé, confiantes de que tu és o nosso escudo e que nada pode nos derrubar. Ensina-nos a resistir ao mal com a tua palavra, a colocar nossa confiança em ti, sabendo que, ao fazer isso, nada nos faltará. Senhor, fortalece-nos para que possamos ser testemunhas de tua paz em um mundo cheio de divisão e de ódio. Quando o mal se levantar, que possamos ser rápidos em responder com amor, trazendo luz onde houver trevas. Deus, sabemos que as palavras têm poder e, por isso, queremos usar nossa língua para abençoar e não para amaldiçoar. Que, em vez de espalharmos fofocas ou invejas, possamos ser instrumentos de edificação, levando palavras de vida, de esperança e de fé. Queremos ser fontes de bênção para todos ao nosso redor, refletindo o teu caráter e trazendo paz onde há conflito. Nos ajuda a sermos cuidadosos com as palavras que falamos, para que possamos, de fato, ser luz no meio das trevas,
e que as pessoas ao nosso redor possam ver a tua luz brilhar em nós. Pai, sabemos que, quando permitimos que o ódio ou a inveja tomem conta de nossos corações, estamos permitindo que a negatividade nos domine. Mas, em Ti, encontramos a liberdade. Queremos viver livres de toda comparação, de toda inveja e de toda fofoca. Que possamos, em cada momento, olhar para Ti, lembrando-nos de que em Cristo somos completos e que nossa verdadeira identidade vem do Teu amor, e não das palavras dos outros. Quando nos deparamos com a maldade, que possamos responder com o poder do Teu Espírito, que nos dá a força para resistir ao mal e viver em paz. Senhor, nos ajuda a manter o foco em Ti, mesmo quando as palavras negativas tentam nos desviar do Teu caminho. Que possamos ser rápidos em buscar o Teu refúgio, lembrando que, em Ti, nossa identidade está segura e inabalável. Não importa o que os outros digam ou o que falem sobre nós, porque, em Ti, encontramos tudo o que precisamos. Em Ti, somos amados, escolhidos e protegidos. Que possamos viver com essa certeza em nossos corações, para que nenhuma palavra maldosa tenha o poder de nos abalar ou nos afastar de Ti. Senhor, em meio aos desafios da vida, sabemos que Tu estás sempre conosco, nos fortalecendo e nos guiando. Quando as palavras de fofoca e inveja se levantam contra nós, queremos permanecer firmes em Tua palavra, lembrando-nos de que a nossa luta não é contra carne e sangue, mas contra os principados e potestades que tentam nos desestabilizar. Sabemos que, em Ti, temos autoridade para vencer qualquer ataque espiritual, e é em Tua força que encontramos nossa verdadeira segurança. Que, ao sermos atingidos por palavras maldosas, possamos olhar para Ti, nossa rocha e nosso refúgio, e descansar no Teu amor imutável. Pai, sabemos que as palavras têm o poder de ferir, mas também de curar. E queremos ser instrumentos de cura, ao invés de instrumentos de divisão. Nos ajuda a usar nossa língua para abençoar, para edificar e para trazer conforto aos corações feridos. Quando a inveja tentar tomar conta do nosso coração, nos ensina a olhar para Ti, lembrando-nos de que, em Cristo, somos completos e não precisamos competir. Não precisamos nos comparar com ninguém, porque fomos criados de forma única e especial. Em Ti, encontramos nossa verdadeira identidade, e é com base nessa identidade que devemos viver, sem nos deixar abalar pelas palavras dos outros. Deus, queremos viver de maneira que nossas palavras reflitam o Teu amor e a Tua paz. Quando as fofocas tentarem nos afetar, que possamos escolher o caminho do perdão e da reconciliação. Sabemos que, em Cristo, temos a capacidade de perdoar, mesmo quando fomos feridos, porque Ele nos perdoou primeiro. Que possamos ser rápidos para liberar aqueles que nos ofendem e deixar que a Tua paz invada nossos corações, para que possamos viver livres de todo ressentimento e amargura. Pai, sabemos que o inimigo usa as palavras para semear discórdia, mas, em Ti, temos o poder de destruir toda obra maligna com as palavras da verdade. Nos ensina a usar a nossa boca para declarar Tua palavra, para afirmar a Tua bondade e para proclamar a paz. Quando as palavras de inveja e fofoca tentarem nos atingir, que possamos declarar Tua verdade, que somos mais do que vencedores em Cristo, que nada pode nos separar do Teu amor e que somos amados e aceitos por Ti. Nos ajuda a viver com essa verdade em nossos corações, para que possamos resistir ao mal e viver em Tua paz. Senhor, sabemos que a inveja e a fofoca muitas vezes vêm de corações que estão afastados de Ti. Quando alguém tentar nos atacar com palavras, nos dá a capacidade de olhar para essa pessoa com compaixão, lembrando-nos de que, muitas vezes, as palavras negativas nascem de feridas internas. Nos ajuda a não responder com raiva ou amargura, mas com o mesmo amor e graça com que Tu nos trataste. Que possamos ser rápidos em perdoar, e que a nossa reação seja sempre de cura, e não de divisão. Queremos ser como Cristo, que, ao ser maltratado, respondeu com paciência, com perdão e com amor. Deus, queremos ser verdadeiramente livres da influência das palavras negativas. Quando a fofoca e a inveja tentarem entrar em nossos corações, que possamos imediatamente lançar todo o peso delas aos Teus pés. Sabemos que a Tua paz é capaz de superar toda ansiedade e todo medo, e é essa paz que queremos viver. Nos ajuda a confiar em Ti plenamente, sabendo que Tu estás no controle de todas as coisas. Quando as palavras dos outros tentarem nos desviar do Teu caminho, que possamos olhar para Ti e, com confiança, seguir a Tua direção. Pai, quando as palavras de fofoca tentarem nos ferir, nos dá sabedoria para lidar com elas. Nos ajuda a discernir quando devemos ficar em silêncio,
quando devemos falar a verdade com amor e quando devemos nos afastar de conversas destrutivas. Que possamos sempre agir com sabedoria e discernimento, para que nossas atitudes reflitam o teu caráter e, assim, possamos ser luz em um mundo que vive na escuridão. Quando as pessoas tentarem nos derrubar com suas palavras, que possamos lembrar que, em ti, somos mais fortes e mais que vencedores. Tu és a nossa força, e é em ti que encontramos a coragem para continuar. Deus, sabemos que, por mais que tentem nos ferir, em ti estamos seguros. Sabemos que, quando estamos em tuas mãos, nenhuma palavra maldosa pode nos atingir de forma permanente. Tu és o nosso escudo e a nossa fortaleza. Nos ajuda a descansar em tua proteção e a não nos deixar abalar pelas palavras dos outros. Que possamos, mesmo diante da adversidade, lembrar que somos teus filhos e que, como herdeiros de ti, temos direito à paz, à alegria e à vitória. Nada pode nos separar do teu amor, e nada pode nos abalar quando estamos firmados em ti. Senhor, sabemos que tu és o nosso refúgio, a nossa fortaleza, e é em ti que encontramos a verdadeira paz. Quando as palavras de fofoca e inveja se levantam, queremos ser como árvores plantadas junto às águas, firmes, inabaláveis, imunes às tempestades que tentam nos derrubar. Pai, nos ajuda a entender que as palavras dos outros não têm o poder de definir quem somos, pois nossa identidade está em Cristo. Em vez de permitir que as palavras maldosas nos aflijam, queremos nos lembrar da tua palavra que nos fortalece, nos edifica e nos renova. Quando o inimigo tentar semear divisões entre nós, que possamos, em nome de Jesus, plantar sementes de paz, de amor e de reconciliação. Deus, sabemos que tu nos chamas a viver em harmonia e unidade, e, por isso, pedimos que nos ajudes a responder com sabedoria e discernimento, mesmo quando somos atacados verbalmente. Sabemos que o mal está presente, mas a tua luz é mais forte. Que possamos refletir a tua paz em cada situação, seja com amigos, familiares ou até mesmo com aqueles que, por alguma razão, se levantam contra nós. Nos ajuda a não cairmos na tentação de retribuir o mal com o mal, mas, ao contrário, a oferecer um abraço de perdão, um sorriso de compaixão, uma palavra de cura. Queremos ser canais do teu amor, que não faz distinção, que abraça todos, até mesmo os que nos causam dor. Pai, sabemos que, em ti, temos o poder de vencer qualquer adversidade, porque tu és maior do que qualquer palavra de maldade ou julgamento. Quando nos sentimos pequenos ou desanimados pelas palavras negativas que tentam nos atingir, que possamos lembrar de quem somos em Cristo e que, nele, somos mais que vencedores. Não estamos sozinhos nessa caminhada. Em cada passo, tu estás conosco, sustentando-nos com tua graça e nos guiando pelo caminho da verdade. Senhor, ajuda-nos a ser pacientes, a não responder com pressa, mas a buscar sempre tua direção antes de tomarmos qualquer atitude. Que possamos ser rápidos para ouvir e lentos para falar, sempre escolhendo responder com sabedoria. Quando a fofoca e a inveja tentarem nos derrubar, nos dá a sabedoria de olhar além da superfície e perceber que quem age assim, muitas vezes, está com o coração ferido. Nos ajuda a não julgar, mas a olhar com compaixão, sabendo que a verdadeira cura vem de ti. Que, ao invés de entrar na armadilha da fofoca, possamos orar por aqueles que nos atacam, buscando sempre o bem de todos. Sabemos que, ao fazermos isso, estamos imitando o próprio Cristo, que, ao ser maltratado, orou pelos seus inimigos, mostrando-nos o caminho do perdão e da restauração. Senhor, queremos ser sábios ao escolher nossas palavras, conscientes de que, através delas, podemos construir ou destruir. Que nossas palavras sejam sempre de edificação, de encorajamento e de amor. Nos ajuda a sermos vigilantes, para que, em nenhum momento, permitamos que nossa boca seja usada para espalhar fofocas ou para alimentar a inveja. Que possamos, sempre, escolher falar palavras que tragam vida, palavras que possam restaurar, que possam trazer paz e esperança. Sabemos que, quando nos enchemos da tua palavra, nossas palavras serão sempre um reflexo do teu coração. Deus, sabemos que a paz que precisamos está disponível para nós em Cristo, e é nela que devemos repousar. Quando nos sentimos atacados, queremos lembrar que a nossa batalha não é contra pessoas, mas contra as forças espirituais que buscam nos destruir. Porém, em ti, temos a vitória garantida. Que, em momentos de provação, possamos olhar para ti e lembrar que nada pode nos separar do teu amor. Senhor, fortalece nossa fé, para que possamos resistir aos ataques do inimigo e permanecer firmes, sabendo que, no final, somos vencedores.
Senhor, que possamos ser um exemplo para os outros, vivendo de maneira que nossas palavras e ações reflitam o teu caráter. Quando somos ofendidos, que possamos responder com calma, com amor e com paciência. Nos ajuda a ser mais semelhantes a Cristo, que, mesmo em meio ao sofrimento, não deixou de amar, não deixou de perdoar, não deixou de ser luz. Queremos seguir esse exemplo, sabendo que, ao fazermos isso, estamos testemunhando do teu poder de transformação em nossas vidas. Em momentos de dificuldade, Senhor, queremos lembrar que as palavras maldosas não têm poder sobre nós, porque estamos cobertos pela tua graça. Nos ajuda a manter o foco no que é verdadeiro, puro, digno de louvor, e a não nos deixar levar pelas mentiras e pela negatividade. Queremos ser um reflexo de tua paz e de tua bondade, vivendo de maneira que, onde quer que estivermos, possamos ser uma fonte de bênção para os outros. Pai, sabemos que as palavras podem ser um reflexo do que está em nossos corações, e por isso pedimos que purifiques nossos corações. Nos ajuda a eliminar toda raiz de amargura, inveja, ou qualquer outro sentimento negativo que possa surgir em nós. Queremos que nossos corações estejam tão cheios de tua paz que, quando falarmos, só venham palavras de bênção e cura. Que possamos ser como fontes que transbordam tua graça, sempre dispostos a espalhar amor e bondade, ao invés de fofoca ou inveja. Deus, sabemos que não podemos controlar as palavras dos outros, mas podemos escolher como responder. Nos dá a sabedoria de não reagir com palavras de vingança ou rancor, mas de responder com a tua paz e com o teu amor. Quando a inveja tentar nos atingir, que possamos lembrar que a tua palavra nos ensina a não buscar a aprovação dos homens, mas a agradar a ti. Não precisamos competir com ninguém, pois em Cristo somos completos, e é no teu amor que encontramos nosso valor. Nos ajuda a viver com essa verdade, para que nenhuma palavra de inveja ou fofoca possa nos afetar. Pai, sabemos que as palavras têm o poder de criar realidades, e por isso queremos usar a nossa boca para declarar a tua verdade. Que possamos falar palavras que edificam, que restauram, que trazem paz. Nos ajuda a ser cuidadosos com aquilo que falamos, para que nossas palavras reflitam o teu coração. Quando nos deparamos com palavras negativas, que possamos, em vez de revidar, buscar a tua direção e falar palavras de vida. Sabemos que, ao fazermos isso, estamos sendo luz em um mundo que tanto precisa da tua verdade. Quando a fofoca e a inveja tentarem se infiltrar em nossos corações, queremos escolher o caminho do perdão. Sabemos que o perdão é a chave para a liberdade, pois quando perdoamos, somos libertos da amargura e da dor. Nos ajuda, Senhor, a liberar aqueles que nos ferem, a não deixar que a mágoa tome conta de nosso coração. Que, em vez disso, possamos olhar para ti e, com o teu poder, perdoar de forma plena, assim como tu nos perdoaste. Que possamos viver livres, não presos pelas palavras dos outros, mas com os olhos fixos em ti, que és o autor e consumador da nossa fé. Deus, sabemos que, muitas vezes, as palavras que nos atingem tentam nos fazer duvidar da tua bondade. Quando o inimigo tentar semear a dúvida em nosso coração, queremos lembrar da tua fidelidade. Sabemos que, em ti, somos mais que vencedores. Nada pode nos separar de teu amor, e nenhuma palavra maldosa pode nos atingir quando estamos revestidos de tua graça. Nos ajuda a manter a nossa confiança em ti, e a não permitir que as palavras dos outros nos afastem do teu propósito para nossas vidas. Quando nos sentimos inseguros, que possamos buscar a tua presença e ser renovados pela tua paz, lembrando que tu és o nosso refúgio, nossa fortaleza e nossa segurança. Pai, queremos ser pessoas de paz, que, mesmo em meio às dificuldades, escolhem o caminho da reconciliação e da unidade. Nos ajuda a não cairmos na tentação de falar mal dos outros, mas, em vez disso, a usarmos nossas palavras para trazer cura e entendimento. Que possamos ser rápidos em pedir perdão quando falhamos e rápidos em perdoar quando somos ofendidos. Que, em tudo, possamos refletir o teu caráter, mostrando o teu amor, que é incondicional e sempre disposto a restaurar. Senhor, sabemos que as palavras maliciosas muitas vezes surgem de corações feridos, mas também sabemos que, quando olhamos para ti, encontramos a cura para as nossas feridas. Nos ajuda a não reagir com ódio, mas com compaixão, sabendo que a verdadeira cura só vem de ti. Que, ao invés de espalharmos fofocas ou julgarmos, possamos ser instrumentos de restauração, levando a tua luz para aqueles que ainda estão na escuridão. Nos ajuda a ser exemplo de perdão e graça, para que, através de nossas vidas,
as pessoas possam ver o teu amor refletido em tudo o que fazemos. Pai Celestial, nós te louvamos e agradecemos pela tua presença constante em nossas vidas. Sabemos que, quando te buscamos, encontramos refúgio e força para superar qualquer desafio. Que, ao sairmos desta oração, possamos sentir o teu amor nos envolvendo, nos guiando e nos fortalecendo em cada passo. Que a paz que excede todo entendimento invada nossos corações, e que possamos viver com confiança em ti, sabendo que tu estás sempre ao nosso lado. Se essa oração tocou o seu coração, não deixe de se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos e familiares, para que mais pessoas possam ser abençoadas por essas palavras de fé e esperança. Aproveite também para assistir aos 2 vídeos que aparecerão na tela, com mais orações poderosas que, com certeza, vão edificar sua vida. Que a paz de Deus esteja com você, que Ele te cubra de bênçãos e te guie em todos os seus caminhos. Agradeço por estar conosco, e nos encontramos em breve para mais uma oração. Que Deus te abençoe grandemente. Até a próxima!